Apesar da região central do estado não ter forte tradição na criação de ovinos, uma pesquisa mostra que o rebanho tem aumentado. Hoje o número chega a 74 mil animais. Fomos visitar a fazenda do criador Renato Lerme. Ele conta que em 1970, seu pai começou a criar ovinos. Na época, ele além do gado, ele tinha um rebanho de ovinos corredales. Que é uma ovelha mista, que é de lã e carne, quando estava nos áureos tempos da lã. E aí, depois, com a caída do mercado de lã, a gente, depois que adquiriu outra propriedade em Pantano Grande, a gente trocou o rebanho pela raça Texo, que é uma raça mais carniceira e de menos lã. O criador justifica o motivo da troca da raça. E depois de um ano, a gente viu que eram os cordeiros mais fortes, mais resistentes. E com a melhora daí do consumo de carne ovina, a gente optou. Ficar só com a raça Texel. O rebanho da propriedade soma 800 animais. A raça Texel é a melhor em resultado, segundo o criador. Ele avalia que a precocidade e a rusticidade justificam os lucros obtidos com os ovinos durante os 45 anos de trabalho. A maior parte do rebanho é criado a campo nativo. Dão crias no campo. Aos 91 anos de idade, dona Gilda faz questão de sempre que possível vistoriar o serviço do filho. E eu venho umas duas vezes por semana, venho até aqui. Acho que, de momento, infelizmente, ela está um pouco caída de preço. Então, para o que, para o que uh, cria ovelha assim financeiramente não é grande coisa porque a lã da ovelha foi substituída por acolchoados de de, de de fibra sintética e antigamente só dispunha de lã de ovelha Outra vantagem, segundo o criador, é a possibilidade de lotação dos ovinos no campo. A ovelha é um, agrega valor, porque ela, não, ela não, não, não restringe tu ter só elas e não ter gado. Então é um complemento. E hoje está é, com valor agregado muito bom. Na Austrália, que é o maior exportador de carne ovina do mundo, eles vendem numa média de 2 dólares o quilo. E hoje, aqui no mercado interno, o ovino também está sendo vendido a perto disso, até mais. Então é um bom momento e vale a pena criar ovelha. A sala da casa reúne rosetas e troféus recebidos. O criador mostra os animais que devem representar a fazenda nas próximas exposições. Aqui, aqui bem dizer, é a ala vip da, da propriedade. São os animais top e eles então, recebem uma alimentação especial. E tem até um treinamento físico que o, que o Samora, que é o capataz e, e que cuida o cabanheiro delas, todos os dias uh, trata que para que elas estejam em boa forma para chegar bem nas, nas feiras que elas vão. O objetivo principal em é tu vender a tua... A, a genética da tua propriedade, ver o, o nível dos teus animais. E esses animais que estão aqui nesse espaço, que é o espaço VIP da Fazenda, todos nasceram aqui. Todos, todos são crias aqui e uma só não é de transferência de embrião. As outras todas são transferência de embrião, que também é feito aqui na propriedade. O retrato mostra a dona Gilda junto das ovelhas da raça Corredale. Resta saber quem da terceira geração irá seguir com a criação. Eu me orgulho que fiquei, dos três filhos, foi o que sempre esteve ao lado do meu pai, que cuidou, trabalhou aqui. E eu tenho um casal de filhos, então, e os dois gostam da propriedade, trabalham aqui. Espero que eles sigam esse trabalho por mais um bom tempo.